Muito obrigado. Partida encontrada. Não entra no caminho. Salah, família. Salah, Salah, Salah. Os caras estão falando árabe. Não entendo nada. É árabe isso, não é? Essa, cara. Mano, os caras tá falando árabe, ó. Ah, Salah. O que que significa Salah? É o maninho lá que joga no Liverpool, tá ligado? Tá. E aí, você tá falando o nome dele igual maluco? É, sou doidão. Saquei. Ele gosta de uma pica. Quem que não gosta também, né? Mano, que time é esse que eu caí? Tem link A, tá? Splitando, splitando, splitando. Baixa, peraí. Resta um inimigo. Tá aí também, escada, escada lá. Peraí, mirando. Tem um Spectre aqui, primo. Muito mortos. Me dropa o Tobo Dog? Puxei ele aí. Tô sendo sugado. Tem Spectre. Cadê a Mismu? Salah. O que significa Salah, cara? Calma, não ativou a trap, tá safe. Entrou ácido, pá, hein? Quebrou a parede lá, ó. Tem um pedaço quebrado da parede lá. Ai, me deu uma bala. Aí nós oprimiu aqui, vai perzinhar. Salah. Mano, se tem uma coisa que meu avô me ensinou é que ou você oprime ou você é oprimido, tá ligado? Salah. Eu pensei que você ia falar que seu bojo ensinou a falar risalada. É, então, ele era árabe também. Mohamed Salah Amir Maruz Gali, em árabe, Nagri, 15 de junho de 1992. É um futebolista egípcio que atua como ponta direita. Mas não significa nada, Salah. É só o nome do cara? Ou tem algum significado? Correria double, hein? Salah. Queria dar one tap. Salah. Shalat, também escrito Shalah, árabe Salat. A oração ritual diária imposta a todos os muçulmanos como um dos cinco pilares do Islã. Arkan ao Islã. Coreano também é cultura. Salah é oração muçulmana, então? Eu não conheço nada da cultura. Mas não quebraram a parede lá ainda. Eu vou fazer veneninho. Eita. Comeu o link, esse cara tá nas nossas costas. Salah. Janela, menos 40. Restam 30 segundos. Será que eu me escondo aqui? Salah. Vocês estão vendo que Deus tá do nosso lado, né, família? Salah está do nosso lado. Tem meio. Uh-oh. Meu amigo. Você consegue reviver ali. Salah. Cara, árabe parece uma língua tão bonita. Só que deve ser muito difícil, velho. Sei lá, não entendi. É full diferente. Tem zero noção. 50 na vibe, galera. Os dois links. A foda. Já viu o vídeo da letra árabe? Não, nunca vi. Pô, não sei nem falar. Imagina ler árabe. Mais complexo ainda. Deve ser mais fácil alfabetizar pra falar do que pra escrever e ler. Sem Salah esse round. Se pá, joga um pouco mais pra trás aqui. Cara, esse daqui é um anagrama de 4 e 20? Voltando. Último jogador vivo. Inimigo abatido. Orbe de veneno ativo.
Uma salva de Salah! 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 Ai, caralho. Como é que eu ganhei essa porra desse round? Cara, eu sou muito imbecil. Ninguém veio, cara. Mais um aqui comigo, guys. Mais um aqui comigo, guys. Ai, menos 100. Esmerda. Salama. Salah, Salah. É, double várias. Ah, os rounds que eu fiz merda, me fui. Nossa, vários A, vários A, vários A. Quanto, né? Que susto. Salah, cuidado com o veneno! Cuidado! Salah, agora sim! Salama! Eu acho que ele é o diabo da transmorte, ele é veneno. Faz o barulho e gira aí então. Cara, vocês estão em trio, velho? Vocês estão me espancando há 5 games seguidos. Tamo botando o imortal aqui, aproveitando a felicidade. Ué, mas dá pra fazer isso no ascendente? Cara, no ascendente 3, acho. Vocês estão igual um bicho gritando Salah 4 jogos? Lógico, eu quero. Que pariu. Ai, 70. Acabou minha bala. Boa. Troca de lado. Fica paredando aí, pareda reverso. Tá lá. Mandar o reverse? Eles vão paredar, hein? Nossa, vai ter o orb da Viper aqui ainda. Ai! Bora, quando quebrar... Não levanta não, vamos ficar parado aqui. Que eu imbecil, todo mundo. Ah lá, sai lá. Alguém quando estiver quebrando me avisa aí, por favor. Agora é agora, família. Firma a mira, firma a mira, firma a mira. Sai lá! Dá o tempo de dar a volta, né? Não, só tira a cara. Primeiro clique eu tiro. Salah! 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 Cara, acho que tava faltando pra mim era um grito de guerra. Vamos voltar. Só fazer barulho aqui primeiro. Pronto, já dá pra voltar. Olha lá! Salah! Salah, família, obrigado. Finalmente.